O MG Record já está no ar e você vai ver na edição de hoje. Em Teoflotone, Polícia Civil dá início ao inquérito que investiga a morte do pedrista Anderson Silva Pereira, de 38 anos. Um militar da PM é o suspeito do crime, diz a assessoria do comando da 15ª Região da Polícia Militar. Em Coronel Fabriciano, no Vale do Aço, três homens e uma mulher foram presos pelo crime de tráfico de drogas. Realizada em Governador Valadares, a assinatura do contrato de concessão da Rio Valadares, além da BR-116, a concessão contempla outras duas rodovias federais. Prefeitura de Entre Folhas investiga surto de diarreia e vômito na cidade. E as campanhas de vacinação referentes ao dia D em cidades da região leste. Essas e outras notícias a partir de agora no MG Record pela TV aberta e no facebook.com/TV Leste. MG Record.